Eu queria dizer, a luta não acabou. Não há como acabar uma luta, porque cada dia nós queremos mais. Quando eu resolvi me entregar, eu disse ao povo brasileiro, eu não sou o Lula. Eu sou uma ideia já assumida pelo povo brasileiro. Esse povo do Nordeste aprendeu a comer 3 vezes ao dia. Esse povo aprendeu a ter água. Esse povo aprendeu a ter emprego. Eu sonhava. O Nordeste não poderia continuar passando para a história como o lugar que tinha mais analfabeto. O Nordeste não poderia passar para a história como o estado que tinha mais desnutrição e mais mortalidade infantil. O estado não poderia passar para a história como o estado que menos tinha mestre e que menos tinha doutor. O Nordeste não poderia passar mais a história de que era um exportador de miseráveis. Esse Nordeste é exportador de dignidade. E nós não somos inferiores a ninguém. Nós não queremos tirar nada de nenhum estado, mas nós queremos ser tratados em igualdade de condições. Nós não somos paira da sociedade. E eu posso dizer para vocês de coração, é possível ser assim, porque eu provei em 8 anos do meu governo que é possível o nordestino sorrir, comer, estudar, se vestir. É possível o nordestino trocar um jegue por uma motocicleta